Hoje é dia 31 de outubro, dia das bruxas, 10 e 18 da manhã. Vai se fantasiar hoje, Isabela? Já tô fantasiada. Fantasiada de quê? De bruxa. E hoje é o segundo dia dessa semana que só tem 3 dias. Então, vamos trabalhar hoje como se fossem os outros 2 dias. Não é isso, Isabela? Sim, isso. Precisa trabalhar hoje e amanhã, como se a gente fosse trabalhar hoje e amanhã, quem seja. A beleza de ser freelancer. Trabalhar em casa é muito bom, mas também pode ser uma forma muito fácil de sabotar uma dessas duas coisas, ou o próprio trabalho, ou arrumar a casa e tudo mais. Você fica tão preso no trabalho que acaba deixando coisas como lavar a louça ou colocar roupa para lavar de lado, porque tem muita coisa para entregar. O importante é você ir aprendendo a administrar melhor o seu tempo. Então, por exemplo, uma coisa que eu aprendi é que enquanto os arquivos de um vídeo estão importando, eu não posso fazer nada em relação a ele. E aí, normalmente, é nessas horas que eu levanto e vou, por exemplo, lavar a louça. Watching the rising sun, waiting for those rays to light up your face. Here to wake up everyone, to illuminate every move that you make. Feel the warmth of your skin. Eu decidi, que nem a gente falou na live ontem, que eu vou fazer mais postais com as fotos que eu fotografei no Rio de Janeiro pra vender. Então, tem algumas coisas que precisam ser feitas sobre isso. E aí eu tô querendo fazer uma coisa mais grandiosa dessa vez. Vão ser mais postais e eu quero fazer, tipo, um grid no meu Instagram pra anunciar a partir de quando eles vão estar à venda. E aí eu tô me sentindo muito uma marca descolada fazendo um grid no meu Instagram pra anunciar alguma coisa. Então, quem foi que lançou um disco assim? De qualquer forma, eu vi esse tutorial ontem de como fazer esse grid no Photoshop. Porque eu vi que tem uns aplicativos, mas daí todos são pagos, ou então fica a marca do aplicativo lá, eu não quero. No Photoshop me pareceu muito fácil, então eu vou tentar fazer isso agora. E amanhã eu vou imprimir esses postais. Então, é isso, hoje tá um dia feio, Isabela tá cheia de trabalho aqui pra fazer. Eu também tenho um pouco de trabalho além dessa coisa dos postais, mas eu vou tentar fazer isso agora. E vamos ver o que vai dar. Oh yes! Duas linhas de grid. Perfeitamente executados. Fiz o grid no Photoshop e eu até achei um aplicativo que faz vários tipos de grid, que é super prático, você joga lá, mas eu não consegui redimensionar a imagem, então acabou que não tava dando muito certo. E aí fazendo Photoshop é tão fácil que eu levei literalmente 5 minutos pra fazer. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do tutorial que eu vi, que é um tutorial de 1 minuto, é muito simples mesmo. E o aplicativo que eu... não lembro o nome, calma aí. O aplicativo que eu baixei chama PhotoGrids. E aí você, tipo, joga a foto aqui e aí ele faz o grid automático e joga direto pro Instagram. Esse aplicativo aqui, ó, tá vendo? E aí você pega, puxa uma... não quero isso. Não, puxa uma foto da sua galeria. Meu Deus, eu tô clicando só nas coisas erradas. E aí você faz o grid e se ajeita um pouco. Mas eu não consegui redimensionar a foto, tipo assim, entendeu? Não é esse o grid que eu vou fazer no meu Instagram. Eu só achei que era uma foto bonitinha pra mostrar. Então se você tá aí se sentindo muito Instagrammer, que nem eu, fica essas duas opções pra você fazer um grid e deixar seu feed mais descolado. Eu precisei ir lá embaixo resolver umas coisas e aí eu aproveitei e comprei um pãozinho pra gente lanchar, que a gente merece, afinal de contas. Mas, hoje é dia 31 de outubro, Halloween, e isso significa que a menos que você seja uma dessas pessoas que recebe no último dia útil de cada mês, assim como nós, você também não recebeu ainda. E se você me segue no Twitter, você sabe que eu tinha 11 reais na minha conta. Depois desse lanchinho agora, eu tenho 7. A gente teve que arquitetar bem o que a gente ia comprar pra passar no pão, porque assim como nossa conta tá vazia, a geladeira também já tá vazia essa época do mês. Manteiga e requeijão são coisas caras, independente da marca, então a melhor alternativa que a gente achou foi essa maionese aqui, da marca do mercado, tava R$2,69. Então eu vou fazer tipo um molhinho, porque tem limão aí. Vou botar uns temperos pra fazer uma maionese temperada com um limãozinho e vai ficar show. Olha só essa maionese com páprica e limão, que delícia. Vai um pãozinho aí. Vai sim. Você sabe que demorou a voltar ao vlog quando o ISO da câmera tava em 200 e agora tá em 800, né? Com a luz ligada. A gente caiu num vórtex de trabalho, nós estamos com um monte de coisa pra entregar, um monte de coisa pra fazer, e aí a gente acabou ficando focado nisso. Mas isso quer dizer que vai ter uma coisa que não tem há algum tempo nesse vlog e que vocês sentem bastante falta. Final de mês, né?
Olha essa geladeira, não tem nada. Acho que é isso que temos. A gente vai fazer, provavelmente, a coisa mais fácil de se fazer no planeta, né, Felipe? Se você sabe fazer arroz, você sabe fazer arroz com maionese. É esse vídeo poderia partir agora ser um público? Poderia, mas ele não é, né? Não é mesmo. Vamos lá, eu vou cortar uma abobrinha e uma cenoura da forma como você quiser. O critério aqui é o que tiver na sua geladeira pode entrar aqui dentro. Qualquer coisa mesmo funciona. Desde azeitona até coentro, desde qualquer coisa. Tudo dá certo. Tudo vai dar certo. Se você tiver a fim de comer aquilo, se tiver na sua geladeira, funciona. Não filma esse fogão, Felipe. A gente vai começar refogando uma cenoura. Daí a gente vai deixar ela começar a ficar douradinha. Vai colocar o alho e a abobrinha. Como eu disse, esta não é uma receita precisa. Isso não passa de uma ideia vaga de algo que você pode fazer quando não tem porra nenhuma e já são 11h30 da noite. Então, joga tudo numa frigideira, arroz pronto e fechou. Calma, aí a gente volta pro toque final, na hora que o arroz estiver aqui. Você pode deixar refogar a quantidade de tempo que você quiser. A gente não vai mexer o fogão porque ele tá muito frio. Vai colocando arroz e mexendo. Em teoria, existe uma quantidade de arroz. Mas eu gosto de colocar mais pouco, porque aí você vai mexendo e vai vendo que precisa de mais, não é? Posto todo o arroz aqui dentro, existe uma coisa que é um toque especial dessa receita. Eu vou colocar maionese e aí eu vou aproveitar pra usar a pastinha que o Felipe fez mais cedo pra emendar aqui. Aí eu vou colocar até ficar numa consistência que eu gosto, né, Felipe? Acho que umas 3, 4 colheres pra essa quantidade aqui, bem cheias, vai dar. Maionese a gosto. Maionese. É bom colocar um pouquinho de sal, se você não tiver cozinhando seu arroz com sal, entendeu? Essas coisas. Eu pus um pouquinho de sal quando eu tava refogando os legumes, aí já dá uma ajuda também nisso. Oh yes, meninas, nada melhor do que o quê? Uma comida quentinha depois de um dia de trabalho árduo. É sério, essa receita é tão boa, porque ela é tão fácil de fazer, que você só precisa, se não tiver maionese, usa iogurte, entendeu? O que importa é o quê? Um molhadinho, Felipe. É isso que importa, no final das contas. Mas a gente volta, estou exaustíssima. Tchau e até amanhã. Fazer um grid pra deixar o feed descolado? Vou tirar uma foto sua, tá? Só pra fazer um grid, só porque eu, agora que eu sei, quero deixar cool meu feed, posso? Por favor, só uma fotinha. Vamos, Duvelino, fazer um grid seu. Não? Que raivosa você, né? Que raivosa.